Você acompanha a partir de agora, Champions League Ponta Lagoa. Oferecimento GH Imóveis, unindo pessoas incríveis às melhores experiências na hora de buscar seu imóvel ideal. Gemad, tudo para móveis. Fayad Imóveis, negociar é nossa arte. Colégio CEPAM, evoluir e se reinventar faz parte da nossa história há mais de 80 anos. Lojas MM Mercado Móveis, você é fundamental e ponto final. Super Real Lar, aqui nunca seu dinheiro valeu tanto. EF Intercâmbios, cursos de idiomas no exterior com mais de 50 lojas próprias. E chegou a hora da verdade no início da Champions League Ponta Lagoa. Hora da foto para a posteridade, dos últimos ajustes e, enfim, fazer o fechamento de uma temporada de vitórias buscando o título incansavelmente. Na prata, o Fantasma ficou com o terceiro lugar. A comemoração não poderia ser de outra forma, senão com o Mica subindo no alambrado. Na decisão do título se encontraram Tamo Junto de Azul e Conceito Cineflex, jogo que precisou da prorrogação para conhecer o campeão da segunda divisão. O Tamo Junto acelerou o passo e Riel, aos 48 segundos, acertou o canto de Ronaldo, 1 a 0. As oportunidades surgiram dos dois lados. Enfim, eram times dispostos a oferecer um bom espetáculo para quem foi assistir o fechamento do misto. De zagueiro para atacante, Samuca se meteu no ataque e se deu bem. Aos 23 minutos, ele aproveitou o passe de Lucas e empatou o jogo. Aos 2 minutos do segundo tempo, a arbitragem deu vantagem na falta cometida no Edmir. Dudinha chegou e completou o lance. 2-1, Tamo Junto. Ives na qualidade do bom chute. De fora, ele emplacou o terceiro do Tamo Junto. Eram 13 minutos. 5 minutos depois, Lucas, jogador mais perigoso da Conceito, encontrou Catarina sozinho dentro da área. 3-2 e o Tamo Junto ainda levava o caneco. Aos 21, Lucas foi recompensado com um bom futebol. Em alto estilo, é claro, o chute cruzado acertou o ângulo, 3-3, placar do tempo normal. Na prorrogação, Ives, no padrão futsal, fez o gol da vitória. Final, Tamo Junto, campeão da Prata 4, Conceito Cineflex 3. Bruno, precisou de emoção para o Tamo Junto conquistar o título da Prata, mas a impressão que passa para a gente é que os dois times oscilaram bastante durante o jogo, né? E isso acabou proporcionando até mesmo uma emoção a mais na decisão. Exatamente, Beyur. Na verdade, quando a gente ficava na frente do placar, recuava o time, né? E aí eles gostavam do jogo, vinham para cima, né? Mérito deles, fizeram 2 gols ali, empataram, foram para a prorrogação. Com emoção, a emoção depois é mais gostosa. O que você tem para fazer como balanço da participação de vocês na competição? Beyur, na verdade, assim, a gente não era o que a gente queria, né? A prata, na verdade, tornou-se uma obrigação, porque Tamo Junto, né? Você sabe aí que o Tamo Junto sempre está disputando ouro nas categorias, né, do clube. Então a gente acabou mudando um pouco o time, faltou um pouco de entrosamento, né? Perdemos ali na fase de classificação por alguns detalhes ali e acabamos na prata. E aí conseguimos com mérito também agora conquistar essa prata também, que é muito valiosa. Parece-me que é um desafio para os times que disputam as competições de clubes de uma forma geral. É manter todo o grupo treinando e manter regularidade, né? Às vezes é um jogo aqui, um detalhe ali que acaba comprometendo aquilo que vocês pensam em termos de campeonato, né? Isso, exatamente. Até pelo equilíbrio, né, Beyur? As equipes bem equilibradas, né? Bastante pessoas novas aí, um pessoal bom de bola aí. Então isso vem para melhorar o nível técnico do campeonato, né? Então acaba sendo nos detalhes mesmo, né? Então vamos agora assistir o pessoal da Ouro aí, vamos ver aí o que nós não fizemos aí, aprender para o ano que vem a gente voltar com força de novo. Valeu, parabéns pela conquista, parabéns ao grupo do Tamo Junto. Obrigado, Beyur, parabéns pela cobertura aí. Nas decisões da Ouro, o Caixa Delmônicas levou o terceiro lugar. Expectativa para o grande jogo da noite. Decisão de título entre FH e Engenharia, duas equipes que chegaram para o último jogo com todos os méritos. Nos 10 primeiros minutos, embora o Jean fosse eficiente na marcação, o jogo foi praticamente do FH. Guilherme fechou o gol do Jean enquanto foi acionado. E do outro lado, Darlon, goleiro menos vazado da competição, esteve bem nas investidas do Jean. Aos 12 minutos, Juninho recebeu o passe de William e com uma finta de corpo livrou-se da marcação. Essa não deu para o Darlon e o Jean saía na frente do placar. A partir daí, o confronto ficou equilibrado. No segundo tempo, o time do Seu João começou melhor e andou perto de criar uma situação mais confortável na partida. Só que aos 9 minutos, brilhou a estrela de Maiquinho. O chute forte colocado não deu chances para o Guilherme, tudo igual.
O jogo passou a ser de muita marcação, com poucas oportunidades reais de conclusão. Até que aos 22 minutos pintou um dos gols, se não o mais bonito do segundo semestre. Ramon recebeu pela esquerda, preparou e mandou uma bomba cheia de efeito. Golaço que parou na gaveta do Jean, vira-vira do FH. Com a necessidade do gol, o Jean expôs sua defesa e aos 24 minutos novamente Ramon, depois do passe preciso de Caio, tocou na saída de Guilherme. Era o terceiro gol do FH. O Jean pouco pôde fazer e com o apito final o momento foi de comemoração dos homens de preto, campeões da categoria misto da Champions League Ponta Lagoa. Darlan, antes de começar o jogo, eu enalteci a qualidade dos dois goleiros, você de um lado e o Guilherme do outro. Agora você teve uma noite muito feliz, conseguiu segurar o time do Jean em momentos decisivos. Mesmo quando estava perdendo 1-0, o time do Jean deixou de finalizar o jogo com ótimas defesas. E é isso aí, um grande time começa com um grande goleiro. Com certeza, boa noite aí a todos. A gente começou o campeonato inteiro aí, primeiro turno a gente ganhou todos os jogos. A semifinal foi um jogo difícil, sabia que a final ia ser um jogo difícil contra eles. A qualidade deles é muito boa no toque de bola. Saiu perdendo de 1-0, infelizmente ali numa escorregada do Pedro. A gente não se abalou, vamos para cima que dá. A gente empatou no segundo tempo e virou o jogo para 3-1. A importância do goleiro estar orientando o time lá de trás, movimentando as posições ali. Importante a tua participação nesse sentido também, né? Com certeza, a gente vai tentando orientar, a gente que está ali atrás vai orientando ali quem está nas costas, vai avisando e vai fechando o jogo. O Ramon fez um golaço no segundo gol. E daí foi onde abalou eles. Você encerra a competição aí como goleiro menos vazado também. Importante selando uma ótima campanha aí, né? Com certeza. Nosso time é com uma zaga muito boa também. Vai fechando, ajuda muito. Levei só 5 gols em 8 rodadas. Então tá de ótimo, né? Ótimo tamanho. Parabéns pra você. Beleza, obrigado. Valeu. É campeão! Ramon, primeiramente, parabéns pela vitória, pelos belíssimos gols também. Início do jogo, vocês levaram um susto. Eu não sei, o time do Jean tinha um posicionamento diferente, uma marcação mais forte e diminuindo espaços, especialmente do Marquinho e do Gustavinho. Dificultou a vida de vocês, né? É um jogo sempre difícil contra eles porque eles marcam pressão. E o nosso time recuou muito, então eles sempre atacavam com 3... E o nosso time tinha 4 e ao mesmo tempo eles conseguiam achar o espaço. Foi assim no gol, numa saída errada de bola nossa. Só que a hora que a gente pegava a bola, a gente estava em 4, 5 e só estava o Maiquinho e o Caio. E eles estavam em 4 atrás. Então, na hora de atacar, a gente não tinha gente para atacar. E na hora de defender, a gente tinha, mas eles tinham mais volume de jogo para cima da gente. Então, acho que o começo do jogo foi bem complicado para a gente. Primeiro tempo não foi legal. No segundo tempo, a gente conseguiu acertar esses pontos. Eu acho que a gente deu uma boa melhorada, o time deles também cansou um pouco, porque é difícil marcar o jogo inteiro pressão, né? Agora, a equipe de vocês, no momento que conseguiu encaixar a melhor bola, que é a bola de velocidade, fez gol com naturalidade, inclusive, né, um belíssimo gol seu, o segundo gol, fantástico, acho que talvez o gol do campeonato aqui, né, a gente só tem que parabenizar, mas parece-me que foi isso, a melhor característica de vocês deu a vitória. Como eu falei, primeiro tempo a gente não conseguiu encaixar o nosso estilo de jogo. Não sei até se por deficiência nossa, acredito que até mais mérito deles, que eles, como o Fussa falou na outra entrevista, que eles iam estudar bem a nossa equipe e eles conseguiram. O primeiro tempo a gente não conseguiu jogar. No segundo tempo, acredito que quando a gente fez o gol, eles mexeu com o psicológico deles um pouquinho, então a gente cresceu nessa parte e aí conseguiu encaixar, como eu falei, eles cansaram um pouco também de marcar em cima. Aí ficou o Caio e o Maiquinho e o Gustavinho em cima, é complicado. E aí eu comecei a aparecer também de trás, porque sobrou um pouquinho mais espaço, o Lauro ficou mais pregado atrás, então permitiu que eu fosse subir. Como eu entrei no decorrer do jogo, estava com um pouquinho mais de gás para o final. Valeu. Parabéns a toda a equipe do FH pela belíssima campanha, valorizada muito pela performance também do Jean. Ah, com certeza. Eu acredito que foram as duas melhores equipes. Não que as outras não fossem qualificadas, mas são dois coletivos muito fortes. Então, como o campeonato é misto e tem que jogar conforme as idades, eu acredito que sejam as duas equipes que tenham, vamos dizer assim, o maior equilíbrio nesse quesito. E no fechamento do misto, colhemos algumas pérolas da bola. Que tal começarmos com a famosa chegadinha básica? Aquela que derruba e de vez em quando também levanta. Que o digam Paulinho e Tuchinski.
Em que forma foi feito esse pé, hein, Ferri? Tem dias que de noite as coisas não dão certo. E o Paulinho estava impossível, inclusive nas furadas. Mas o Catarina se superou, mesma empresa da forma do Ferri. E Paulinho novamente foi o protagonista da noite. Chegada, furo e quase um golaço contra de peito. Ops, foi mal, Marquinho. Não dá pra deixar a janela aberta. Segue o baile. E você, Brown, o que tentou fazer? Cruzar? Chutar a bola pra fora do clube? Fazer um lançamento para 2023? Mistério. E pra fechar, mais uma do craque Marquinho. Furada com estilo craque do FH. Fechou a fatura, pessoal. Parabéns aos craques do misto do Ponta Lagoa. Se tudo der certo, até 2023. Estaremos atentos. Champions League Ponta Lagoa. Oferecimento GH Imóveis. Unindo pessoas incríveis às melhores experiências na hora de buscar seu imóvel ideal. GEMAD. Tudo para móveis. Faiade Imóveis. Negociar é nossa arte. Colégio CEPAM. Evoluir e se reinventar faz parte da nossa história há mais de 80 anos. Lojas MM Mercado Móveis. Você é fundamental e ponto final. Super Real Lar. Aqui, nunca seu dinheiro valeu tanto. EF Intercâmbios. Cursos de idiomas no exterior com mais de 50 lojas próprias.